Please don't let your shine shadow you.
Classificação da etapa, primeiro David La Fuente da EFAPEL para Locos Fins, é David La Fuente.
pódio. É mais à festa. Bem, gente, quer ver. Agora sim, com palmas. Com palmas, claro. O corredor com beijinhos lá na frente. Já está, beijinhos com aplausos. Espera, este francês que eu quero ver ser consagrado o corredor. Já está, já são os beijinhos. Apenas um vento. Beijinhos para o corredor, já estão acertados. Com palmas quero ouvir então. Carula, bola é Alejandro Marque. Da Câmara Municipal de Torres Vedras, o doutor Carlos Bernardes. O Pedro, Ray Chester, Energy. Aí está o pódio individual deste ano. Os três magníficos. E agora chamo. Sim, um candidato, é sempre bom partir como um candidato, é sempre é sinal que confiam nas minhas qualidades e naquilo que eu possa vir a fazer na volta a Portugal. Mas agora, pronto, vou aproveitar para descansar um pouco desta corrida, que foi extremamente dura e foi um bom teste para a volta a Portugal e depois, quem sabe, tentar vencer uma etapa ou mesmo estar na discussão da volta a Portugal. Okay. E para quem é que vai a vitória desta classificação geral? Bem especial para a minha esposa, que muito me apoia, para toda a minha família e amigos, e em especial para a equipa do Loltano Ray Just Energy, por a oportunidade que me deu para poder regressar ao ciclismo profissional em 2015. Vai chover champanhe, para a carólica carboeira, vai chover champanhe.